It's my first time in Brazil. It's incredible. What an amazing country. To come here and painting is like a dream of mine. I mean, it's the perfect place to talk about sustainability, the climate crisis. I've painted with many different artists before, and sometimes it can be more of a challenge. This has been a dream. It has worked so easily. They're amazing. They've created some spectacular artwork, and I'm honored to be painting with them, honestly. Foi aprendendo um pouco o que a Raiz trabalha e ela foi aprendendo também com o que a gente trabalha, né? São as questões amazônicas. O tempo, espaço e universo. A gente faz um instrumento que se move a cada dia ali, dando no papo para que há novas cabeças pensantes com relação mais à questão da sensibilidade. Fazem jus aos teus olhos. Uma performance que mobiliza resíduos sólidos. Tem o objetivo de dar visibilidade para o lixo que é produzido. A gente acredita que a arte e a cultura, elas devem ser um motor de transformação quando a gente fala de emergência climática e de sustentabilidade. Uma coisa muito importante dessas conferências é não deixá-las ficarem limitadas a essas salas de debate. Esse ano estamos vindo mais uma inovação com relação à triagem dos resíduos, coleta, pesagem, compostagem, ações sociais, lembrando que a economia circular de fato tem que existir. O Cihajun, ele trouxe uma proposta inovadora aqui para a nossa região de ser o primeiro festival carbono neutro da região amazônica. Todas as vezes que vocês participam de um evento que é certificado ambientalmente, vocês têm a garantia de que nesse evento tem as ações de sustentabilidade. É de fundamental importância isso que o festival vem trazendo, tanto para a conscientização das pessoas, quanto para realmente demonstrar como que é possível trabalhar a sustentabilidade em todos os âmbitos, inclusive em eventos. Eu aqui me sinto inteiro.